O Espaço Sertanejo apresenta, pela primeira vez em Urucuia, Cremosinho do Forró. É nesta sexta-feira, dia 20 de maio, Cremosinho do Forró. O rei da madrugada, olha eu aí, porta a mala tá aberta, seu amor chegou aqui. Bora, bora, galerinha, vai. Seu amor chegou, seu amor chegou. Um show pra ninguém ficar parado. Espaço Sertanejo apresenta pela primeira vez em Urucuia o fenômeno Cremosinho do Forró. Reúna a sua galera e venha se divertir no Point Dançante de Urucuia. É nesta sexta-feira, dia 20 de maio, a partir das 20 horas no Espaço Sertanejo. Se você não for, só você não vai. Cremosinho do Forró ao vivo.